tudo certo? Eu me chamo Donatello e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Minecraft. Mas hoje, galera, estamos em busca da lenda do Demogorgon, galera. Olha só, reuni aqui os meus melhores historiadores, galera. Do lado direito temos o miojão, ele é bom em fazer comidas. Por exemplo, miojo, miojo com salsicha, miojo italiano, que é miojo com queijo. Entendeu? Então... Ô Tony, você esqueceu também que eu sou perfeito em fazer miojo com miojo. Exato. Junto dois miojos na mesma panela, professor. Então, galera, temos o cozinheiro e temos aqui o nosso amigo, que apelidamos ele de um nome, que por enquanto agora, você acha que a gente pode falar esse nome aí secreto dele, hein, meu João? Ô, Doni, você quer mesmo soltar esse nome secreto? Galera, isso aqui... Ai, meu Deus, respira. Restabelecendo energias. Tudo bem, voltamos aqui, galera. Olha só, como eu disse, temos um cara que é o miojão, ele cozinha e tudo mais. Vários miojos, entendeu? Tem eu, que sou o Donatello, o olhar do Herobrine, o cara mais assustador e mais perverso das perversias do Minecraft, entendeu? E galera, temos o cara que é o Stan. Não tem ninguém aqui nesse vídeo não, vai embora. Olha lá, ele não já tá com medo, aqui. Miojão, ele já tá com medo não, de novo, ninguém, ó. Ele já tá com medo, é uma atitude típica de uma pessoa que é o quê, Doni? Franzino. Galera, o apelido do Stan, o apelido secreto dele que ele mais odeia é Franzino, galera. Eu nunca vi na vida, entendeu? O miojão falou pra mim assim, ó, ô miojão, ô Doni, sabia que o Stan ele parece um cara franzino? Eu falo, oxi, mas como assim, miojão? O que é um cara franzino? Ele falou que franzino é um cara delicado, é um cara medroso. E, cara, na hora que ele falou isso, eu dei muita risada, eu casquei o bico, galera. Porque, realmente, o Stan, ele é medroso, ele é frágil e também ele é um... Ele é um pouquinho sonso, né, o miojão? Ele não... É, não. Um pouquinho demais, né? Ele realmente é meio franzino, né? Parou! Ó, galera, parou de briga, entendeu? Parou de briga. Porque o negócio é o quê, ó? Hoje a gente tá tendo essa brincadeira pra se encontrar a velhinha que eu tô daquele jeito. Porém, hoje a gente precisa encontrar a tal da lenda do Demogorgon. E essa vila aqui atrás, miojão, é ela mesmo que tem a lenda dele? É, exatamente essa mesmo, Odoni. Tipo assim, dá tempo pra você perceber que a vila tá meio que abandonada. Olha só, tem umas par de teia, não tem nenhum villager, não tem nada, você tá vendo? Cara, é verdade, ela parece estar muito inóspita, né? Ela tá muito acabada. Então, boatos que, tipo, o Demogorgon invadiu aqui, Doni, e ele destruiu tudo e todos. Tipo, não deixou nenhum villager pra trás. Cara, eu tô vendo, não tem nada aqui, velho. Caraca. Tá, mas aí que tá, a gente precisa encontrar, galera, aonde que é o tal do covil do Demogorgon. Porque como ele ficou aqui, galera, ele teve que estar em algum lugarzinho, né, pra se estabelecer, pra viver as vidinhas dele. E então, vamos lá. Franzino, dona Stan... Franzino... Ô, você é o pilantra. Como que tá na missão aí, rapaz? Vamos seguir aqui, ó. Encontrei bot. Ô, louco! Caramba, mano! O instinto da Franz aqui, ele acabou encontrando várias coisas aqui, meu João. É, o Franz, ele quer ficar protegido. Não, vamos parar de chamar ele desse apelido, que daqui a pouco ele vai bater no nós com o topete dele aí. Daqui a pouco ele vai ficar bravo e vai embora. Ó, mas aí que tá, galera. O único lugar que a gente não viu aqui da vila, sem ser esses lugares aqui pra baixo, mas eu acredito que ele não esteja aqui. Deixa eu dar uma breve olhada aqui por cima. Também está vazio, mas nada de Demogorgon, né? Então, o único lugar que sobrou foi... O tal do poço, galera. Avistei o Demogorgon. Cadê ele? Cadê ele? Cadê o Stan? Ali. Ah, não. Eu confundi a madeira. É... Gente, cara, por isso que é da França. Não, agora. Vem cá, Stan, vem cá. Você vai pagar uma prenda, filho. Você vai pagar uma prenda. Primeiramente, você vai ser o cara que vai entrar no poço. Como assim? Esse poço feioso aqui? Feioso é o C. Vai, entra lá! Caramba, que isso? O que ele fez? Ele jogou o topete dele, deu um mil grau ali. Que isso? Vai. Beleza. Agora não. Ai, não, deixa eu voltar no pé. Ah, ele tá assustando nós de novo. Eu já acho que senão isso é bobo igual o Franzinho, igual ele. Ele acha que é bobo. Ai, toma aí, miojão, vai. Miojão, ele tava certo, rapaz. Tem um Deus. Aconteceu. Então, você tá concordando com o da França? Como que é o nome? É Demogrog? Demogrugus? Como que é o nome?
Ah, o Demodog! Demogorgon, sei lá. Ô, você tá sendo aí, rapaz, tá maluco? Vai lá, mesmo, vai lá. Ui, rapaz. Ó, vamos fazer o seguinte, galera. Parece que existe uma lenda que se a gente for lá e matar ele, a gente ganha vários diamantes. Porque como ele saqueou a vila que acabou com tudo, ele junta vários diamantes na barriga dele. Então, calma aí, ó. Eu vou lá primeiro, então me desejem sorte, meus queridos. Eu sou o desbravador do negócio aqui. Boa sorte, Dani. 3, 2, 1 e pulo. Atlético. Ah! Ai, caramba! Ele tá aqui perto. Ai, ele tá atrás de mim. Será que ele tá? Cadê ele? Sumiu? Ai! Ai, ele tá aqui! Ai, sai daqui, Demogorgon! Sai! Ele é muito poderoso! Ai, galera, eu não vou conseguir destruir ele! Ai, eu fui mordido por ele, galera! Eu sinto dizer, mas eu fui mordido! Galera, Doni, será que... Cuidado, Doni! Será que a lenda de se transformar em um Demogorgon quando anoitecer é verdade, galera? Ah, eu não sei se é não, sai, mas eu prefiro não ficar pra descobrir. Franzino, sai, me ajuda. Não, sai fora, Doni, eu não quero virar Demogorgon hoje não. Para de ser medroso, cara, me cuida de mim, eu fui mordido. Sai, não, Miojo, me ajuda aqui, Miojo. Galera. Sai fora, Franzino, não vou ajudar ninguém não. Parou, gente, olha só. Eu acho que esse mordido aqui não vai acontecer nada. Eu acho que essa lenda de vocês se transformarem em Demogorgon enquanto está de noite é a pura mentira, né? Tá anoitecendo. Anoitecendo. Ai, eu tô sentindo uma coisa coçando aqui minha pele, mas eu acho que não é nada, galera. Fiquem tranquilos. Ó, ele ainda continua aqui. Ai, desculpa. Nossa, olha aqueles dentes afiados dele. Meu Deus do céu. Galera, será que é verdade essa lenda da mordida ser passada de geração pra geração? Eita, moço. Nem chega perto de mim. Se for, eu só sei que eu vou correr dessa casa. Corre. Ai, galera, tá. E vamos fazer o seguinte, ó. A gente precisa dar um jeito de pensar em alguma forma, né? Pra gente ir lá e acabar com ele e ver se tem diamante dentro da barriga dele, entendeu? Nossa, mas aí que tá, galera. Minha pele tá dando uma coceira enorme, cara. Ai, que coceira. Alguém tem alguma coisa pra coçar aí? Não, pelo amor de Deus. Não, sai de Vai saber se isso não é contagioso. Sai fora, ajuda ele aí, Stan. Não, você que não é o Zika, tu não vai eliminar ele aqui, sei lá. Ele ia me chamar de da França, você viu? Olha, nada a ver. Eita, gente! Tá tendo mais ataques, talvez é os aldeões que estavam escondidos e ele transformou. Eu fui mordido também, Doni. Eu vi que você foi mordido, moço. Nossa, eu tô começando a coçar minha pele. Eu tô começando a ficar um pouco mais raivoso. Ai, caramba, galera. É, gente. É impressão minha ou eu estou como Demogorgon? Galera, é... Não. Tem um Demogorgon aqui na frente. Pera, eu tô sentindo um cheiro de... Miojão? Ué, você também virou, Doni, meu Deus do céu, que caramba, que é esse sapinho? O que é esse sapinho franzino aqui? Será que é o Stan? Stanzinho, você aí, rapaz? Stan? Não, eu tô bem longe de vocês, nem se atreva a chegar perto de mim, moço. Cadê ele? Sai fora. Cadê ele? Eu vou lá. Achei ele aqui na frente! Não! Eu, como Demogorgon, quero em busca de uma presa. Franzina! Caça ao Franza! Uau! Olha, tem outro Demogorgon aqui, mano! Que da hora! Deixa eu ver se eu consigo atacar! Nossa! Olha a minha cara aberta! Caramba, eu estou usando todos os poderes! Os dentão estão abertos! Vem! Não! Uau, morde ele! Que isso? Não! Mano do céu, velho! Caramba, eu dei uma bocanhada no esqueleto, velho! Caramba, os poderes dele são muito épicos, mano! Uau! Olha aqui, meu João, olha aqui! Nossa! Caça ao da Franza concluída com sucesso! Cara, você matou o Stan, sério mesmo, velho? É óbvio que eu matei o Stan, mas foi simples e fácil. Cara, a gente tá com a nossa legião aqui de Demodogs, galera. Demodogs não, né? Que agora é Demogorgon, galera. Dá uma olhada, gente! Eu acredito que esses Demogorgons aqui que estão do nosso lado, meu João, sejam nada mais nada menos do que os aldeões dessa vila aqui que foram infectados. Ah, é que de noite eles aparecem aqui. O que o Stan tá tentando fazer aqui? Stan, corra! Nossa, tem vários Demogorgon atrás do Stan, véi! Meu Deus! Que era esse tá batendo em mim? Sai! Corre, Stanzinho, corre, que eu vou te abocanhar! Entra aí! Nossa, ele tá conseguindo me passar de mim aqui, velho! Vai, corre, opa, corre, corre dele! Sai, não, eu odeio o Demogorgon, sai! Vem, Stanzinho! Eu preciso te comer, meu querido! Rau!
Mano, que da hora essa. Olha aqui, galera. Olha em forma de ataque. Agora eu vou caçar essa vaquinha aqui, ó. Row. Comer a vaquinha. Comer a vaquinha, galera. Ó, eu tô sentindo o cheiro de alguma coisa aqui perto. Estazinho! Vem pra cá, meu querido. Vamos, vou atrás dele. Sai. Mano, nossa senhora, galera. Viramos o Demogorgon. Vai! Ai, ele me tampou aqui. Nossa, Stance tá muito ferrado, velho. Sai! Vai, vamos atrás do Stanzinho! Come, Stanzinho! Uau! Mordi! Uau! Mano, a gente acabou mordendo o Stan. Que coisa mais louca de todas, galera. Caramba, a gente tá infectando a vila inteira, galera. Tem noção disso? A vila inteira apareceu aqui. Vários Demogorgons. E cara, mais aí que tá. Conseguimos virar eu e o Miojama aqui Demogorgons, galera. E dominamos a vila, gente, velho. É, Stan? Eu tenho uma pergunta. Por quê? Ué? Onde eu sou maior? Stan? Cadê você, gente, Stan? Cadê você, Stanzinho? Cadê você? É o Demogorgon, não! Pera, meu João, qual que é você? Pula aí, meu João. É você! Pulei! É... esse aqui do lado direito, então, eu tô sentindo um cheiro meio que de medo. Talvez é o Stan, será? Sim, esse aí é o Stan. Eita, mano! Caraca, então estamos no bode! Demogorgons, Demogorgons, mano! Que... coisa mais louca de todas, galera. Olha só, eu vou correr aqui pra frente pra ver se eu encontro... Olha o tanto de Demogorgon que tem pra esse canto, galera. Era todos os aldeões da vila. Mano do céu. E eu tô vendo que logo ali na frente tem uma vila no deserto. E vai ser lá que eu vou fazer um novo povoamento dos Demogorgons. Demogorgons, na verdade. Eu confundo Demogorgons aqui, mas Demogorgons. Ó, vem cá, vem, esqueletinho. Vem pro duelo. Mordida, vem você também, filho. Mordida, mano, que coisa louca. Vem pro duelo, filho, vem pro duelo. Toma mordida. Mano, galera, o vídeo vai terminar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de passar no canal do Stan, galera. Tá aí na minha box, vai lá e comenta Franzino ou Franza. Mano, vai no último vídeo dele e comenta Franzino, velho. Vai lá, galera, sério mesmo, vamos deixar ele bravo, que ele odeia esse apelido. Mas, né, vejam, você acha que ele merece, viu? A galera comentando Franzino lá. Não. A galera tem que ir todo em peso lá no canal dele e comentar Franzino, mano, no último vídeo dele, velho. Galera, vai lá no último vídeo, então, do Stan, comentem Franzino por a gente, velho, pra fazer uma zoeirinha com ele, beleza? Mas é isso, galera, o Danizinho vai terminar o vídeo por aqui, valeu, falou, e Donatello saindo, fui!